Fala, turma, tudo bem com vocês? Por cá tudo tranquilo, graças a Deus. Sabadão, agora são 5h30 da tarde. Nós vai fazer uma fogueira réia por cá. Daqui a pouco vai vir os amigos, companheiros aí beber umas cachaças, ver mais nós aí. Estava meio envolvido aqui, ó. Vamos por cá. Tudo bandeirado já. Nós estamos bebendo uma cervejinha aqui dentro, às 10 horas devagarzinho. Uma aqui. Vamos tomar uma Leão do Norte. Cachaça tem aqui, ó. Essa é boa de verdade, mas você já leva um copo aí por cá mesmo. Nós jogamos uma gelada aí por cima. Beleza, turma? Vocês vão acompanhando o vídeo aí que eu vou mostrando pra vocês aí. Olha. Daqui a pouco nós põe fogo nessa fogueira aí. Tem uma lenha aí pra nós queimando devagarzinho. Pouca turma chegou com milho. Negocinho, a gente vai se entretendo aqui à noite até onde der. Beleza, turma? Acompanha o vídeo aí que eu vou mostrando pra vocês. Turma, nós estamos por cá. Escureceu já. Agora falta 2 minutos para as 7. Olha aí, ó. Olha. Olha. Isso aqui é só a entrada, tá? Por cá. Nesse modelo. Essa é boa de verdade, hein? Já a turma tá chegando. Marcou para 8 horas. Aí quando for às 7h30 nós já põe fogo nesse trem aqui para ir esquentando devagar. Beleza, turma? Vai acompanhando aí que nós vai mostrando para vocês aqui o andamento do... Olha. Desse modelo. Turma, nós vai pôr fogo na bicha aqui já, ó. Olha, nesse modelo aí, ó. Devagarzinho tá indo aí, ó. Pôr fogo nesse trem aqui pra nós ver como é que vai ficar. Papai,
Olha o fogo lá, olha o fogo. Nós já põe fogo aqui, turma, na fogueira aí, ó. E assim nós vai tomando mais uma cervejinha devagar para não bagunçar o sistema. E ó. Aí ó. Uma tira de leite. Chicão aí ó, no puro cavalo branco com água de coco. Esse é bom de verdade, hein? Fala turma, estamos por cá, a galera começou a chegar. Olha, tá bem movimentado já. Vou tomar mais uma. E aqui. Olha. Aí vai terça-feira de manhã. Fogueira ré no 12. A minha assistente tá de... Esse foi lá e me ligou pra mim. Claro, Cato. Eu tô aqui. Eu tava com... Paulo Santos pelo meio. Nunca vi o dentista. Ó, quer fazer isso? Vixe, tem 400 ter unha aí. E aí tu quer arrumar, quer arrancar. Pode arrancar e arruma esses quadros. E vai fazendo. Uma hora em vida. De graça, foi de graça, isso aí. Cabo. Eu adorei isso aqui. Vamos por cá. Já estreou. É, turma, estamos por cá. A turma tá animada aqui, ó. Eu sou apenas o rei do pecado. Eu sou apenas o rei do pecado. Um amendoinzinho cozido aqui, ó. Milhinho assado. Tem assado e tem queimado, depende do gosto. Beleza, turma? Nós estamos por cá. Fica todos com Deus aí. Um forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Que Deus abençoe cada um de vocês.